Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno fazendo opção por Jesus. Fiquemos todos de pé para acolher o nosso presidente da celebração, ministros e leitores. Cantando. Deus obra um novo tempo favorável, da conversão te faz feliz, da construção de um mundo sustentável, casa comum. Quero ver como forte o direito a adotar a gestade do povo, a justiça qual viu em seu leito, dá mais vida pra vida do povo. Eu te carrego sobre as minhas asas, fiz a terra com mãos de ternura. Povo meu, cuidar da nossa casa, meu sonho perdoar a água pura. Quero ver como fonte o direito a voltar a gestar feito novo, a justiça que abriu em seu leito, dá mais vida pra vida do povo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor dele. Eu sou a salvação do povo, diz o Senhor, quando em qualquer aflição clamarem por mim, eu os ouvirei e serei seu Deus para sempre. Toma no pincel dos nossos pecados, curamos com a graça do Senhor, pois Ele quer ser, de fato, a nossa salvação, e Ele o é, quando todas as vezes que assumimos nossos pecados, suplicamos o perdão. Inclinando a nossa cabeça, fazendo um curto exame de consciência, reconheçamos os pecadores. Perdão, Senhor, para o vosso povo, perdão, Senhor. Para o vosso povo, perdão, Senhor. Para o vosso povo, perdão.
caminhado sem esperança, sem saber que sois a segurança. Perdão, Senhor, para o vosso povo. Perdão, Senhor, para o vosso povo. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. À medida que se aproxima a festa da salvação, nós pedimos a Deus que nos preparemos com maior empenho para celebrar o mistério pascal por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Abramos os ouvidos e o coração à palavra que será proclamada, a fim de que ela nos mostre os caminhos do Senhor e nos torne atentos à contínua chegada do seu reino entre nós. Ouçamos. Leitura do livro do profeta Jeremias. Assim fala o Senhor, dei essa ordem ao povo, dizendo: ouve a minha voz, assim serei vosso Deus, e vós serei meu povo. E segui adiante, por todo o caminho que eu vos indicar, para seres felizes. Mas eles não ouviram e não prestaram atenção. Ao contrário, seguindo as más inclinações do coração, andaram para trás e não foram para a frente. Desde o dia em que seus pais saíram do Egito até o dia de hoje, a todos enviei meus servos, os profetas, e enviei-os cada dia, começando bem cedo, mas não ouviram e não prestaram atenção. Ao contrário, obstinaram-se no erro, procedendo ainda pior que seus pais. Se falares todas essas coisas, eles não te escutarão, e se os chamares, não te darão resposta. Dirás então: esta é a nação que não escutou a voz do Senhor, seu Deus, e não aceitou correção. Sua fé morreu, foi arrancada de sua boca. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Respondamos todos: oxalá ouvisseis hoje a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. Oxalá ouvisseis hoje a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos o rochedo que nos salva. Ao seu encontro, caminhemos com louvores e com cantos de alegria o celebremos. Oxalá ouvisseis hoje a voz do Senhor, não fechei os vossos corações. Vinde, adoremos e prostremo-nos por terra, e ajoelhemos ante o Deus que nos criou, porque Ele é o nosso Deus, nosso pastor, e nós somos o seu povo e seu rebanho, as ovelhas que conduz com sua mão. Oxalá ouvisseis hoje a voz do Senhor, não fechei os vossos corações. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba, como em Massa, no deserto aquele dia, em que outrora vossos pais me provocaram, apesar de terem visto as nossas obras. Oxalá ouvisseis hoje a voz do Senhor, não fechei os vossos corações. Fiquemos todos de pé para aclamar o Santo Evangelho cantando. Só no silêncio Deus se revela a você. Só no silêncio entendemos por quê. É importante calar para ouvir a sua voz. Agora é hora de silêncio interior, de deixar de fluir.
Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus estava expulsando um demônio que era mudo. Quando o demônio saiu, o mundo começou a falar e as multidões ficaram admiradas. Mas alguns disseram: é por Belzebu, príncipe dos demônios, que ele expulsa os demônios. Outros, para aplicar Jesus, pediam-lhe o sinal do céu. Mas, conhecendo os seus pensamentos, Jesus lhes disse: todo reino dividido contra si mesmo será destruído, e cairá uma casa por cima da outra. Ora, se até Satanás está dividido contra si mesmo, como poderá sobreviver o seu reino? Vós dizeis que é por Belzebu que eu expulso os demônios. Se é por meio de Belzebu que eu expulso os demônios, vossos filhos os expulsam por meio de mim. Por isso, hoje mesmo serão vossos juízes. Mas se é pelo dedo de Deus que eu expulso os demônios, então chegou para vós o reino de Deus. Quando um homem forte e bem armado guarda a própria casa, seus bens estão seguros. Mas, quando chega um homem mais forte do que ele, vence-o, arranca-lhe a armadura da qual ele confiava e reparte o que roubou. Quem não está comigo está contra mim, e quem não recolhe comigo dispersa. Palavra da Salvação. Quem não é contra mim é a meu favor, e quem não recorre por mim é se dispersa. Jesus, depois de ter contado essa historinha ali juntos que acabamos de ouvir, Jesus cura, Jesus liberta, Jesus salva, Jesus hoje expulsa os demônios, não em ordem e no poder de Belzebu, mas no poder de Deus, seu Pai. E só que essa ação da cura e da libertação, da expulsão dos demônios, causa tanto espanto em alguns, quanto motivo de acusações e meios para condenar Jesus. E as pessoas começam a dizer: é por Belzebu, príncipe dos demônios, que é expulsão dos demônios. Jesus então diz para eles que todo o reino que se revolta contra si acaba por se dividir. E, para terminar, ninguém começa uma obra, depois fala mal da obra que fez, ou fala mal do seu chefe, ou do seu patrão. Ninguém deve falar mal da sua esposa, ou do seu esposo, dos seus filhos, ou dos seus pais. Caso contrário, se estará decretada a ruína da família, a ruína da casa. Então, o que Jesus Cristo estava querendo implementar no meio daquelas pessoas? É a unidade, é a pacificação, é juntos rumarmos para a mesma direção, é juntos trabalharmos pela unidade, não pela uniformização, mas pela unidade, pela confiança, pela esperança, lutar pela solidariedade, pela comunhão. Aliás, quando se fala de unidade, de comunhão, é comum unidade. Significa estarmos de acordo. Não significa, de fato, que haja aquilo que se chamaria forma. Que todo mundo pense igual. Não é isso. Significa pensar diferente, mas entrar em acordo. Significa que cada um pensa de um jeito, mas os nossos pensamentos devem nos levar a um ponto comum, a um denominador comum, ao amor de Deus. Existem vários caminhos, várias formas de encarar a vida e a situação, mas tudo deve nos levar para a harmonia, para a paz, para a tranquilidade da família. Aqui na comunidade existem várias, devem existir várias pastorais, que nenhuma tire o lugar da outra pastoral, que nenhuma se apresente como a mais importante do que as outras, mas todas elas devem viver, devem existir, devem coexistir. Coexistir significa existir com. Como viver significa viver com. Numa harmonia total, numa compreensão total, num diálogo que aproxime as pessoas. Aliás, dentro de uma casa, dentro de uma família, não pode haver brigas, nem tampouco aquelas palhaçadas que tem ali.
Dentro de uma casa deve haver diálogo. O diálogo aproxima as pessoas. O diálogo faz com que todas as pessoas se sentem à mesma mesa, a uma mesa redonda, e cada um coloca a sua ideia, a sua posição. Não deve haver brigas, deve haver debates. O debate aproxima as pessoas. O debate faz com que as pessoas coloquem em cima da mesa um problema e, sobre vários ângulos, se decidem, se descrevam os contornos, e a descrição desses contornos nos levará a um denominador comum, a resolução dos problemas. Onde há brigas, não há resolução de problemas. E onde há debates, há, de facto, cedências. Dentro de uma casa deve haver cedências. Cedências, o que significa? Significa ceder. Significa, muitas vezes, eu largar a mão das minhas posições. Significa exatamente que a gente tem que procurar a ideia que colhe a sensibilidade de todos. A ideia que convence. Não se está exatamente, não se coloca em questão quem tem razão, quem não tem razão. Significa colocar no meio a ideia que convence a todos, que beneficia a todos. Assim, quando nós chegamos a esta conclusão, meus irmãos e minhas irmãs, nós estamos à procura de uma verdade. E não existirá uma outra verdade, uma verdadeira verdade, passe o termo, senão, exatamente, se nós não ouvirmos, não acolhermos a palavra de Deus, se nós não nos deixarmos orientar pela palavra de Deus, se nós não abrirmos o nosso coração, a nossa mente, para que a palavra proclamada, de facto, produza os frutos dela, que dela se espera. E, na primeira leitura, nós ouvimos uma crítica. Deus, ele vem ao povo. Dei esta ordem ao meu povo, dizendo: ouvi a minha voz, assim serei o vosso Deus, e vós sereis o meu povo. E segui adiante por todo o caminho que eu vos indicar, para serdes eternamente felizes. Mas o povo não ouviu a voz do Senhor. Mas o povo não se deixou levar pelas orientações, não pautou a sua vida dentro dos parâmetros que Deus estabeleceu, dentro das normas. Deus, dentro dos mandamentos da lei de Deus. E então, meus irmãos e minhas irmãs, o que aconteceu? Aconteceu a desgraça. E então, no Salmo 94, somos convidados a ouvirmos a voz do Senhor. E o Senhor próprio, inclusive, está como que consternado, diz: oxalá ouvisseis a minha voz. Não deixeis os vossos corações. Como os vossos pais fizeram, lá no deserto. Eles fecharam os corações deles e apagaram o medo. E hoje, meus irmãos e minhas irmãs, se nós não abrirmos bem os nossos corações para acolher a palavra de Deus, a palavra que vem para nos libertar, a palavra que vem para nos curar, a palavra que vem para nos tornar, de facto, vivificados, a palavra que nos vem edificar, a palavra que nos vem construir, reconstruir, nós cairemos como os nossos antepassados caíram. E pior, nós dirigiremos as mesmas palavras que aqueles homens dirigiram a Jesus. É por Belzebu que ele está expulsando, que você está expulsando os demônios. Quando Jesus expulsa os demônios, em nome e no poder de Deus, para significar a presença do reino de Deus entre eles. E essa presença, meus irmãos e minhas irmãs, também se faz presente entre nós, todas as vezes que nós lemos a Sagrada Escritura, todas as vezes que nós ouvimos a palavra de Deus, acolhemos essa palavra e nos deixamos transformar por ela. Significa que onde chega a palavra de Deus, aí há alegria. Onde chega a palavra de Deus, há saúde. Onde chega a palavra de Deus, há harmonia, há comunhão, há solidariedade. Onde chega a palavra de Deus, há vida e vida em vida. Onde chega a palavra de Deus, chega exatamente Jesus com o reino de Deus entre nós. Abramos, portanto, queridos irmãos e irmãs, nos nossos corações, acolhamos essa palavra e nos deixemos transformar por ela, para que o reino dos céus aconteça dentro de nós, dentro do coração de cada um de nós. E quando nós trazemos o reino de Deus dentro do nosso coração, esse reino também se fará presente na nossa vida, na nossa casa, na nossa família, no nosso lar. E tudo, em todo e qualquer lugar onde quer que nós estejamos, nós estaremos portando o reino dos céus. Estaremos como que
impelidos a sermos aqueles e aquelas que tornarão real o reino dos céus entre os seus irmãos e irmãs. Vamos então nos colocar em pé. Vamos pedir que o Senhor faça com que essas palavras que acabamos de ouvir se convertam em realidade na nossa vida. E a cada intenção, respondamos: Senhor, atendei as nossas preces. Senhor, que derrotais o mal, sustentai a fé da Igreja e seu empenho contra o mal presente no mundo, pedimos. Senhor, atendei a nossa prece. Vós, que sois nosso guia, fazei que os ensinamentos de Jesus iluminem nossa vida e nossas ações, pedimos. Senhor, atendei a nossa prece. Vós, que nos indicais o caminho da felicidade, dai-nos coragem e perseverança nos momentos difíceis, pedimos. Senhor, atendei a nossa prece. Vós, que escutais o clamor do vosso povo, tornai-nos atentos aos apelos dos irmãos e irmãs necessitados, pedimos. Senhor, atendei a nossa prece. Vós, que sois nosso conforto, ajudai-nos a suportar a saudade e a dor pela perda de pessoas queridas, pedimos. Senhor, atendei a nossa prece. Diante de vós, Pai de infinita bondade, confiamos as nossas preces na certeza de que elas serão atendidas por Cristo nosso Senhor. Amém. Com as oferendas do pão e do vinho, apresentemos a Deus nossa vida e nossos anseios de uma comunidade sempre mais unida e fraterna. Cantemos. O nosso Deus, com amor sem medida, chamou-nos na vida, nos deu muitos dons. Nossa resposta ao amor será feita se a nossa colheita mostrar tudo bom. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Participar é criar comunhão, fermento do pão, saber repartir, comprometer-se com a vida do irmão, viver a lição, se dar e servir. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Orai, irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por vós as mãos desse sacrifício, para a glória do seu nome, para os nossos bens e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, para que a oferenda do vosso povo possa agradar-nos, purificar-nos de todo o contágio do mal e não nos deixeis conduzir pelas falsas alegrias, pois nos prometestes o prêmio verdadeiro. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário o nosso dever e salvação dar-vos graças, Senhor, em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno, Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Para abençoar na santidade o coração dos nossos filhos e filhas, instituístes esse tempo de graça e salvação, libertando-nos do egoísmo e outras paixões desordenadas, superamos o apego às coisas da terra e, enquanto esperamos a plenitude eterna, proclamamos a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, o Pai, vos é santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai, vós, essas oferendas, na mão sobre elas o vosso Espírito,
a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, estando para ser entregue e abraçado de grande compaixão, ele tomou o pão, dando graças ao partiu e o deu ao seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, de graça novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para os santos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos o Senhor da vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Em nome de Jesus. Celebrando após a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e a graça da salvação e os agradecemos por nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e de servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente para o mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós. E dá-nos vosso Pai da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, dizemos: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vindo a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos vossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais pecados do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais pecados do mundo, tens piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. É chegado o momento do comunhão. Enquanto nos dirigimos à mesa da Eucaristia, vamos todos juntos cantando: eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos, eis o tempo de conversão. Os caminhos do Senhor são verdade e são amor. Dirigi os passos meus e vos espero, ó Senhor. Eis o tempo
voltam versando. Eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos. Eis o tempo de conversão. Vossos auxílios para acolhermos o fruto da salvação nesta celebração e em nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo uma boa noite. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Resolve o povo, tempo favorável, na conversão que te faz feliz, da construção do mundo sustentável, cada povo é teu Senhor em ti. Quero ver como forte o direito, a vontade está tempo novo. A justiça qual viu em seu leito, dá mais vida pra vida do povo. Quero ver como forte o direito, a plantar a gente a tempo novo. A justiça qual viu em seu leito, dá mais vida pra vida do povo. Te dar glória.
Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a ti toda glória e eterna.